Vai lá, Madalena, mostra pra nós o tomate de árvore. Eu conheci ele também como tomate de árvore. É, pode ser também. A minha esposa vai mostrar tomate de árvore. Aqui em Minas Gerais foi que eu conheci ele, eu não conheci ele antes. Pegar? Tô pegando. Isso aí é uma beleza, pastor. Opa, deu uma granulada, voltei um pouquinho. Olha lá, pessoal, tomate de árvore. Deixa eu me aproximar mais. Natural, ninguém plantou. É, eu tava até falando pra uma senhora que eu considero assim, praga no bom sentido de dizer que nasce em qualquer lugar, né? Cidro. Olha lá que beleza, ó. Tá vendo? Tomate de árvore. Nasceu? Ah, um pezinho de arruda. Nós pegamos duas cidras lá da sobrinha. Pezinho de arruda. Isso aqui, ó. Cidra lá, ó. Qual é o nome daquele ali? Bálsamo, né? Que quando a pessoa tá com o estômago ruim. É, isso aí você pode pegar uma folha dessa aí e mastigar. E mastigar, né? Mastigou, dá uma queimação. Eu venho e mastigo. É, beleza. Para na hora. É. Cura úlcera, né? Você falou sobre o que mesmo pra mim agora? Cidra. Onde tem? Olha lá. Deixa eu achar a cidra ali. Deixa eu achar a cidra. Ah, eu vou ter que dar a volta, gente. Enquanto eu vou gravando aqui, vocês vão vendo. Esse é o limão. Qual é o limão mesmo, Ben? Limão cravo. Bastante limão cravo. Lá em cima tem mais limão cravo. Só lá embaixo tem um pé de mexerica. Ah lá, cidra. Gente, eu tenho. Ele falou da cidra, eu não consegui lá, mas eu vou pegar aqui, vocês vão ver. Olha o tamanho daquela cidra. Dá um doce fantástico. É da família da laranja. É o fundo musical, o galo cantando lá no fundo. Pois é. Cidras. Um se chama de cidrão também. E é grande aquela, hein, Ben? Vamos lá, então? Ai, socorro! Você não vai morrer não, rapaz. Sossegado. Ah, gente, isso aqui eu conheço como canela de macaco. Isso aqui é a flor da canela de macaco, que faz um chá, um remédio para quem tem problema de... É isso mesmo, Madalena. Tá certo. É rim mesmo. Também câncer, distúrbios menstruais, doenças venéreas, hérnia, inchaços, inflamações na uretra. Serve para várias coisas. Vamos voltar ali. Vamos lá tomar um café, Preta? E ele tem um pé de cana com os gomos que dá gosto. Pé de cana com os gomos maravilhoso. Tá vendo? Cadê o cantor? Cadê o cantor? Tá escondido, não consigo vê-lo. Gente, olha só que interessante. Eu nunca tinha visto galinha comendo carne daquela forma ali, ó. Só que ela tá até limpando o bico, já foi embora. Que carne que é aquela lá? É uma canela? Não, ela é carne de porco. Bom, não deixa de ser alimento, né? É. Esse café é pra nós dois, tá vendendo. Aí eu tô direto. Beleza, olha que interessante. Tá doce, né? Jogou um pedaço de carne de porco ali, ó. Não tem doce, não. Nem pra quem tem. Porque eu acho. Não tem. Eu também não tomo café. Eu que eu acho. Bom, agora eu vou acompanhar eles lá, que eles vão mexer com o leite, que já está funcionando o resfriador de leite lá que o rapaz estava arrumando. Agora já está parado, parado, né? Já vai parar, esforço, agora vai parar. Agora já está funcionando, então na hora que chegar no momento exato ele para, né, João? Vem, João. Se não chega em 4 graus, ele para, né? É. Vai saber. A pessoa que tem voltado as coisas, eu sou fã. Olha lá, gente, ó. Ele tá com 4,8 graus ali, ó. E cai em 4,7, ó. E caindo. O resfriador é esse, como eu já mostrei aquela hora. Ué, mas nós arrebentamos fazer força. Aí chegou aqui. E ele mexeu aqui. Nessa peça, onde o gás foi colocado. Já tá ligado, funcionando, belezinha. O pessoal alegre que ele fez isso aqui. Eu creio que em torno de uma hora de serviço. Não rolou, não. Vocês vão fazer o que agora, Silvio? Vão fazer o que agora? Vamos tirar a água dele e jogar o leite dentro para resfriar. Entendi. Se você for com... Se você for fazer. Pegar agora o processo que vai fazer. Descemos ele. Aí vem mais dois ali, ó. Pai, nós pegamos esse tanque aí, nós em 4. Lembra, cara, não fazia força. Eu falei, mas lá não arrebentava fazer força. Ó,
Olha a bola ali. Gelado, né? Tá com 4.8, tá gelado, né? Gelado. Já tá frio hoje. Tomar um banho nisso aí, o cara fica bom de gripe, não fica? Deixa eu aproveitar enquanto eles esgotam aqui. Vou captar mais umas imagens aqui, gente. Ali embaixo tem uns porcos ali grandes. Aqui é o... Você usa pra triturar o... Isso. Aquilo é minha pia, não é? Ou é caninha? Ah, os dois misturados na pia com cana? Isso. Eu achei que fosse... Ah, na pia tá ali embaixo, tô vendo na pia. Tem diferença nos gomos. Sabe por que o povo antigo usava cana junto na pia? Porque a pia tem muita fibra. Tem. É. E a cana corta. Ah. É só isso. Agora, se você for usar cá, só na pia... Mais galinha. Ela galinha se alimentando aqui dentro do coxo. Eu vou passar pra cá. Gente, mas é, encontrei mais galinha. Olha que beleza. Coisa mais linda do mundo, ó. Tem uma branquinha lá, ó. Aí eu pus até pegar uma casinha lá, né? Quanta galinha, ó. Eu vou descer ali agora. E o que tem de novo aqui? Novidade aqui. O porquinho que tava andando ali tá aqui. E aqui eu tô descendo. Então, ah, tá. É uma pocilga daquelas que o pessoal fazia antigamente. Criava os porcos com uma certa liberdade. Aí tem um tomando sol. A galinha vai lá trocar uma ideia com ele. Oi, tudo bem, amigo? Vai lá. Oi. Lá embaixo tem mais um. Ou uma, não sei. Opa, tem outro. Tomando sol. Beleza. Sol é saúde. E lá embaixo. Tem mais um. Ou mais uma, não sei. É mais uma. É uma fêmea. Uma mulinha ali. E a paisagem maravilhosa. Que lindo esse lugar. Uma coisa eu falo, tem muito... É, faz muito frio nessa região, mas eu gosto. É aquele frio com saúde, né? Olha que imagem, gente. Que riqueza. Dá gosto, não dá? Dá gosto. Agora é a hora deles pegarem o leite. Colocar dentro do resfriador, porque já tirou a água que estava lá dentro. Você não quer pegar com a outra mão? Eu tô direito. Vai, toma aí pra lá. Eu peguei a mão. Eu também tenho o lado certo de trabalhar. Eu não consigo trabalhar do lado contrário, sou ruim. Você viu que é Arthur? Mesmo, nossa. Agora vai ter que arrumar uma vasilha, que tá cheinha até na boca. Aí nós põe aqui ou já joga direto. Que nós conseguisse pegar. Nós conseguisse pegar, mas não dá pra poder pegar, porque nós em três não conseguimos erguer esse tambor, né? O outro tá lotado. Quer ver? Tem que arrumar uma caneca, né? Coisa mais linda do mundo, olha. Vai ter que arrumar uma caneca pra tirar dele. Sabe o que me deixa indignado, rapaz? Você vê um leite abençoado desse, vai lá pra cidade, transforma em R$4. Porcaria. Bota veneno em. Você sabe por que nós pagamos leite caro? Ele falou. Porque de um litro nós faz três. É mole? É mole isso? Agora ele tá pensando na tua saúde? De jeito nenhum, tá pensando no meu bolso. Mais nada. Essa é a realidade da vida. Hoje aqui no mundo. É uma pena, né? Bota tanta tranqueira nisso aí e vende lá na... Aqui você vê, ó. Purinho. É, purinho de fazer. Olha lá, filma lá. Olha que beleza de leite, né? Eles pegam esse tambor e faz três tambores de leite. E dá um médico, vai lá e fala assim, que você tem que tomar o leite de caixinha, que o leite de caixinha não tem veneno. Tá bom. Deixa eu dormir nesse barulho aí. É. E as pessoas muitas vezes defendem essa ideia, né? Rapaz. Só graça de Deus, não é mais nada. Por que que o povo antigo vivia aí 100, 120 anos? Tranquilo, né? Saúde, né? Tinha leite caixinha, tinha óleo de comida. Tinha... Tinha sazon, tinha caldo quinor. É. Pomarola, você pomarete, tudo que... Hoje,
É que eu não sei se tem horta. O povo antigo, eu falo porque eu vivi na roça. Minha mãe tinha de tudo na horta. Não comprava nada na cidade. Hoje o cara sai daqui da cidade, vai lá na cidade comprar. Da roça, vai na cidade comprar. Comprar as coisas pra comer. Brincadeira. Uma cabeça de alface, uma cor. E até... paga, acho que, R$3 no alface. Põe um tanto de veneno pra não criar mato e não dar mancha nas folhas. A gente vive, infelizmente, numa certa falsidade, né? Agora vai passar então o leite ali, né? Puta. O que você acha? Ou já leva de uma vez? No balde era melhor, você não trabalha duas vezes, né? Se você conseguir enfiar ele, você não trabalha duas vezes, trabalha uma vez só. Você pega daí e já joga lá dentro. Ele entra, ele consegue entrar? Se ele entra, beleza, pula. Não, que você tirar o primeiro, já vai ficar um espaço bom pro segundo. Aí, já vai melhorar mais. Até ficar verdade. Não precisa nem, né? Ah! A tampa? Foi eu que levei pra lá, tava aqui. Ah, agora já deu. Um dia desse o irmãozinho foi fazer um trabalho numa fazenda longe daqui, rapaz. A mesma coisa, o homem reclamando que deu um problema. Chegou lá e ele foi descobrir que era um cabo, um cabinho. Nesse cabo tem, aí daí deve ter esse cabo também. É um cabinho que deu um problema no cabo, trocou o cabo pronto. E o que eu achei muito bonito nele, que ele não enganou o homem, né? Ele foi sincero, foi direto no assunto. Não ficou enrolando, não, é porque tá acontecendo isso, é porque tá acontecendo aquilo, porque tem que fazer vir, não sei, demora 2 dias pra vir, porque tem que comprar pela internet. Nada, ele chegou e já falou, é tal coisa. Você sabe, ô João, não sei se você conheceu o Maiado. Conhecido. Conheceu. Oi, lá. Essa conta vai pra ele, não, quando o Dudu te plantar a batata lá. Então você conheceu? Conheci. Você viu que ele não fazer força? Não. Não. 4 latões de leite na mão eu carregava. Ah. Hoje não pode carregar uma galinha. Onde que ele tá? Ele tá lá em Olambra. Olambra? Olambra é da minha casa, lá são 60 quilômetros. É pertinho, né? É. Eu tinha pra 2 filhas, né? É. Acho que uma tá em Belo Horizonte. Isso que nós estamos fazendo aqui é errado. Isso aqui é falta de higiene. Mas nós não temos outra solução no momento, né, João? Ah, eu não sei, é questão de cabeça. Eu não olho assim por esse ponto, não. Eu sou. Mais falta de higiene do que a lei de calcinha. Você vai ver a diferença. Hein, Silvio? Eu gosto de leite gelado. Hein? Eu vou na geladeira lá, mas não fica igual. Mais falta de higiene do que a leite em caixinha? Aquilo ali é falta de higiene. Vem mascarado que... O que importa é o que tá lá dentro. O leite tá branco? Leite tá branco? Olha lá, o irmãozinho falou que não tá certo não, gente. O leite tá branco. E tem leite de vaca preta aí. Yeah. Que come capim verde? É. Quantos litros cabe aqui dentro, hein? Qual a capacidade? Hein, Silvio? Mil litros? Poxa vida, parece... Que vai mais, né? Pois é, mas é 1.000 litros. Esse aqui é o batedor, né? Batedor pra... Esse batedor serve pra o quê? Pra não deixar... Isso aí é pra mexer o leite pra então, não congelar. Pra não congelar, né? É. Aqui a tampa. Ai, meu Deus. Oi? Leva. Ele fez um barracão novo. Com telhas galvanizadas, bem mais alto do que o anterior, como vocês podem ver. Ele vai arrancar tudo isso aqui, ó. Tava falando pra ele, se eu morasse aqui, eu ajudei ele a arrancar, desmontar tudo isso aqui, ó. Que é muito bom quando acontece isso, né? Lá no cantinho tem uma galinha botando, ou melhor, chocando, né? Uma galinha chocando. Olha que imagem linda. Esse é o medidor, né? É. Na verdade é uma régua, né? É, era uma régua codificada. Ah, tô vendo. Aí você vê aqui o que deu, aí você tem uma cartela. Um, né? Transformador de... É. Uma tabela, né? Uma tabela. Pra saber quanto que deu agora, por exemplo, de leite aí, você coloca ela lá dentro. É, os tanques modernos já vem a régua pronta.
Ah, tá. É, os mais antigos é codificado. Quer dizer, na verdade, quando você fala que vem pronto, do lado de fora vem alguma coisa com visor, não é isso? Tem. É igual aquela cafeteira monarca, né? Você vê o café, o quanto tem lá dentro, por aquele visor. Lá no Valmir. Olha lá, o culpado. Pois o laser dentro, aparece a medida aqui. É? Por exemplo, você tira 1,5 litros ali. Ele vai mostrar aqui embaixo. Mas também disse que ele pagou 120 mil no tanque, né? É... Mas para quem pagou 120 mil no tanque, quanto que esse homem deve ter de dinheiro? Ele tira 2.700 litros por dia. Não é verdade? É uma coisa puxa outra, né? É lá, mais uma que eu escutei agora que eu já calculava, viu? Eu tô sem óculos. Ele colocou a régua lá dentro. 200, aí o leite que tem gordura marcou na régua. 200,5. Olha lá a marcação que o leite fez, ó. Ela tá vendo lá, ó. Coloca lá dentro a régua, pessoal, lá. Como é gordura, a gordura vai aderir na régua. Vai aderir na régua. Tem uma granulada lá. Baseado na onde ela aderiu, ele faz a conversão. Aqui essa régua tiver 205. O que deu ali? 291. 291 litros. Olha lá, eles estão fazendo a conversão. Fazendo a conversão. Fazendo a conversão lá, gente, ó. Cadê? 120. Mediu na régua. Onde a gordura marcou na régua, estão convertendo lá. 200 e? 291 litros. 291 litros. O tanque é cubicado exato, né? Cada litro de altura dá 1 litro de diâmetro. Que tá, esparramado. Ela vai fechar. Pega aí, João. Isso aí é pra fora. Agora a gente vai ficar ligado. Não tem nenhuma trava não, né? Não. Tá com 27. 27 graus e 2. Ele vai ter que ter 4. 27. Escuta, se eu tô entendendo, aquela pata girando lá dentro? Tá. Ah, entendi. É, ali tem uma pá, aquela pata virando ali dentro, onde ele tá olhando. Esse é o motor que vira ela? Esse é o motor que vira ela. Então, que a água pus antes, ela deu 14. É porque ela fica por baixo da terra, né? Olha o zelão por esse aqui. Não cabe tirar. Acabou de tirar da vaca, ele sai com 35 graus. É, de 30 para 5. É? Ele sai com calor, né? Do corpo dela. Sai com 35. A água é mais fria. A água é mais fria. A água onde eu pus pra me bater aqui, ela deu 15. Deu 15, agora, né? O leite já deu 27. É, agora ele vai achar o parâmetro ali e começa a baixar. 27,4. Depois eu volto aqui pra ver quanto que já baixou. Gente, passando aqui, eu me lembrei quando eu era criança que mamãe matava as galinhas e a gente pegava as penas para fazer a peteca, para a gente jogar a peteca. E eu estava observando aqui no chão, olha quantas penas tem aqui, ó. Bastante penas, né? Que com paciência a gente pegaria e fazia peteca, mas hoje ninguém mais dá valor nessas coisas, não. Hoje o game e toda essa porcariada eletrônica aí tirou o prazer da gente fazer essas coisas como pião, jogar bolinha de gude. Vem soltar pipa, que muitos ainda soltam. Fazia peteca quando nós éramos crianças. Tenho saudade. O vento vai batendo, ó. Nelas, elas vão esparramando aqui, ó. Esse bolinho aqui, ó, é o bolinho da Elizabeth. Uma delícia, gente. A Elizabeth é essa pessoa aqui. Tá escuro aqui. Elizabeth, olha pra cá. Do que é feito esse bolinho? Bolinho de farinha,
ovo, sal e queijo. Por isso que ficou bom assim, né? Ele fica muito saboroso. Mas para ele ficar melhor ainda, um gostinho de pão de queijo, só põe um pouquinho de polvilho. Polvilho azedo. Nossa, azedo. Ele fica maravilhoso. Cafezinho, então, para quem gosta. Nossa, é muito bom. É tudo de bom, né? Tudo de bom que a gente da roça precisa. E forte, ele sustenta. É um bolinho muito bom. É um alimento completo, né? Tem queijo, bolinho com queijo, café. Eu não peguei o leite. A gente quase morre de comer aqui em Minas. Come lá, Cícero, experimenta. Agora é mais agradável que você mole, Zé. Deixa eu pegar outro, Valeria, eu esqueci de pegar. Vou pegar um pedacinho, um bolinho aqui, gente, pra mim comer. Porque essas coisas na cidade a gente não tem, né? Aqui um bolinho de limão, fica muito bom. E ele é cremosinho dentro, ó. Foca aqui bem, ó. Cremoso dentro. Gostoso, muito gostoso. É por causa do queijo. Por causa do queijo, né? É. O queijo também é o queijo mineiro, né? Não é o queijo de indústria. Então ele fica mais saboroso. Muito mais. Esse queijo meu mesmo aqui, olha, já não tá tão fresquinho mais. Porque o queijo fresquinho você tem que fazer do dia ou um dia antes. E esse queijo meu tá feito desde segunda. Então ele já começa a ficar um pouquinho mais... Mas ele tá gostoso. Não, não é que ele fica ruim. Ele já fica um pouquinho mais firme. Quer dizer que quanto mais fresco... É, ele é mais macio. Mais macio. Ele tem um sabor diferente um pouquinho. E quando você deixa ele já de dias feito, porque esse queijo tá feito desde segunda. Aí ele já fica um queijo já mais fininho, com um gostinho assim, mais curado. Olha, pessoal, olha aqui, ó. É um problema, sabe? Eu não sei qual que eu como. Se o queijo, se o bolinho. É melhor ficou mais um ali do que você pegou. Tá uma delícia. O café. É o café que eu filmei lá dentro pra vocês verem. E o queijo cabacinha, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o queijo cabacinha. Você acha que não tem mais nem copo limpo? Mas eu não considero copo sujo isso aqui, não. Não. Mas nós já tomamos. Imagina! Não. Eu não ligo, não. Eu não ligo, não. Aqui, assim, o meu marido, nem copo que eu tomo café, ele não gosta de pegar pra ir tomar. Então eu falo sujo. É questão de... É de hábito. É. Cada um tem seu jeito, né? Então eu dou uma mordida no bolinho. No queijinho. Muito bom. E agora um gole de café. Olha aqui, a Elizabeth tem uma pequena fábrica de queijo. E é aquele queijo que ela ofereceu pra gente lá. Um dos queijos. Tá ela ali, ó, com a ajudante dela. Essa pequenininha aqui, ó, Vanessa, pessoa simples, mas maravilhosa, como ela também. Aí aqui estão, que é o freezer, onde eles acomodam os queijos. Aqui tem mais uma forma para ser embalado. Isso aqui é a forma do queijo, várias formas do queijo. Como que chama esse queijo, Elizabeth? Oi? Como que chama esse queijo? É o Minas Frescal. Ah, então esse é o verdadeiro. É o Minas Frescal, mas é artesanal. Então, ele tem artesanal, né? Isso. Eu tenho os rótulos também. Além dele assim, aqueles freguês que quiser colocar, eu tenho o rótulo do queijo também. Entendi. E ele fica muito bonitinho com os rótulos. Ele parece um queijo diferente. É muito bonitinho. E você vende bem esse queijo? Vende, graças a Deus. Vende bem queijo. O queijo é muito aceitável, né? Em qualquer
loja que você chega, qualquer pessoa que degusta o queijo, geralmente eles costumam levar. E vende a quanto a peça? Essas peças de queijo grande, a gente está vendendo elas a R$15. Quando é no atacado, elas estão saindo um pouquinho menos. Elas saem na faixa de R$12, R$13. E no atacado, quantas peças são mínimo? 10 ou não? Não, no atacado, geralmente, ela pega na faixa de 15 peças. Ah, 15 peças. 15 peças. Entendi. Tá certo. Esse aqui é soro. Esse aqui é o que tinha. Esse, esse aí é um leite de primeira ordenha. Primeira ordenha quer dizer, é a primeira vez que a vaca, que você tira o leite da vaca pariu. Ah, sim. E o que que faz com ele? Olha, esse leite, geralmente, pode fazer o que quiser. Você pode dar pro gato, pro cachorro, pro porco. E pode fazer o queijo também. Só que aí ele fica um queijo bem amarelinho, fica muito bonito o queijo. Porque ele sai mais gorduroso ou não? É, por causa do colosso, né? Ah, ele ainda não saiu todo o colosso do molho da vaca. Sim. Ali na bacia, então, é o soro? É, esse da bacia é soro. Ali no canto, o sal. Isso, que vai... no canto é o sal. Dá de virar um pouquinho a câmera que eu viro o sal pra você ver. Sem sal. Deixa eu pôr ele em cima. Tirei isso. Isso. Olha aqui dentro, gente. O estoque que tem aqui dentro. Olha que coisa mais linda. Só que esses queijinhos já é um queijinho que ele dura em torno de 15, 20 dias. Ele dura mais fresquinho. Depois que passa esses dias, ele não é que ele perde a qualidade, só que ele já começa a ser um queijo mais curadinho. Curado, né? É. E se ele arrendar, tiver furadinho por dentro, não é que quer dizer que ele estragou também. Você pode fazer o que quiser com ele. Pode pôr no arroz, no bolo, no bolinho, pode comer com café, muita gente. E se quiser também desmanchar aquele queijo na água quente, você consegue fazer a cabacinha também, que fica maravilhosa. Que interessante. É muito interessante isso. E vocês fazem quantas peças por dia, mais ou menos? Olha, aí agora que tá, né? Depende a quantia de leite. Tira, depende, tirado, né? Depende da quantia. Tipo, 100 litros, ele dá em torno de 16 peças dessa por cada 100 litros. Cada 100, entendi. É, cada 100 litros. Pode pôr aqui dentro dessas formas. Então rende bem, né? Entende? Rende bem, né? Só que tem que ter o jeito para fazer ele. Porque se você não souber dar o ponto na massa para poder fazer, ele chega a dar até 13 peças. Ah, tem que saber o ponto certo. Então certinho. Tem segredo. Tem. Se você tem que saber o jeito de fazer certinho o segredo, porque se você não souber fazer, ele diminui muito. A quebrada da massa, o jeito que tá a coalhada da massa, o jeito de você tirar o soro. Então isso tudo vai para a qualidade do queijo e o rendimento. Não é só fazendo assim não, na base do olho. Tem que ter um pouquinho de prática para poder fazer. Sim. Cada um com seu dom, né? É isso. Oi? Você tem já bem curado? Não, então tem... Gente, dá uma olhadinha que bênção aqui, ó. Guarda um pra mim, mãe. Só olha. Deixa curando. Queijo. Você não quer levar pra você curar, não? Chamado queijo de tábua aqui que eles falam. Mãe, calma, não quer isso aí. Só que agora, do jeito que ele tá ali, deixa eu te falar. Do jeito que ele tá ali, agora você pode botar no prato, que eu já fiz. Será? Queijo de tábua, porque tá já... Já porque ele escorreu, já faz isso aí.